para quatro caixas acústicas. Entrada auxiliar, cabimento RCA. Nesse caso, esse cabo está saindo daquele CD player que está lá no chão. O áudio daquele CD player está vindo através do cabimento RCA e entrando aqui neste Sony HMK339BS. Caixas acústicas originais do Sony 339BS. Ele está acoplado. E o toca-discos, garra, made in England. Toca-discos com pino caneta long, para sistema de pilhagem de discos, a la jukebox. As caixas ainda com adesivo original de fábrica. Um gato para você pendurar na parede. Cabeamento ali, 110, 220 volts. Cabeamento manual. Cabeamentos de antena. A sala é pequena e é muito cabo para uma sala tão pequena. Às vezes eu me enrosco aqui e dá uns trancos na câmera. Bom, testamos então a entrada auxiliar. Você viu que eu coloquei aqui uma fita cassete já para fazer uma gravação. Passar aqui chave seletora para cassete e play. Play. Não sei demais. Ok, então cassete deck funcionando 100%, gravação e reprodução. Aqui você controla picos de entrada de volume de gravação, ok? Sempre lembrando que deve, de vez em quando, encostar no zero. Caso contrário, se você regular aqui muito alto, que é C do zero, que é o campo vermelho, sua gravação ficará distorcida. Vamos testar agora as sintonias de
FM. Lado esquerdo, lado direito. A noite de bênçãos na Igreja Pentecostal de Jesus. O Renô Barigui no parque. Da... seu mais forte sucesso à noite, que já teve mais de 5 mil. Medprev, encaminhamento para consultas e exames. Nós temos um VU analógico também, de força de sintonia de rádio, ok? Quanto mais alto o número, mais forte é a sintonia da rádio. Isso dependerá do tipo de antena que está usando, da localidade que você mora. Você tem muitos aparelhos de som que dão interferência na sintonia. Vizinhos, não só na tua casa, mas os vizinhos. Tudo isso influi na recepção de sintonias de rádio. Lembrando que os VUs aqui também batem, não só na gravação, mas batem também como output. Deixa eu colocar uma música aqui para você entender. Você percebeu que os VUs analógicos também batem como output. Não só funcionam na gravação, como na reprodução do que estiver sendo reproduzido neste Sony HMK-339BS. Fortes sintonias de FM, perfeito. Vamos testar aqui. AM. 95598-9860-1460. Lugar de repouso. E esse lugar de repouso... Você que é de outra denominação, ou que não professa nenhum credo religioso... Fortes sintonias de AM também. Vamos testar agora, durante o dia, vamos ver se pega alguma recepção, alguma sintonia. Ondas curtas, SW1. Lembrando que ondas curtas sempre tem melhor recepção na madrugada. Uns ameaços de entrada aqui, de recepção de alguma rádio. Para quem não tem intimidade, ondas curtas são as recepções de rádios de outras localidades, de outros estados, cidades e até países, dependendo do aparelho. SW2, onda curta, a banda 2 aqui. Vamos ver se pega alguma coisa.
Não, essa DM2 não está pegando. Quem sabe com uma antena melhor. Lembrando que eu estou usando dois fiozinhos ali como antena de AM. Ok? Vamos voltar para FM. Então AM ok, FM ok, e as ondas curtas, quem sabe com uma antena melhor, durante a madrugada, sintonize alguma coisa. Vamos agora testar a picape, o toca-discos. Sistema de municionamento, tipo pilhagem, né? S1, S2, não recomendo mais que 3. Haste centraliza, ok? Centralizou a haste. Chave seletora fono. Destrava aqui a presilha algema do braço. Tem uma presilha algema. E aqui a chave seletora. Você vem, passa pelo alto e vai. Passa pelo manual, perdão, e vai até o alto. Caiu o primeiro LP. Vamos ouvir a reprodução do primeiro LP. Aumentar o volume aqui. HMK339BS, ano de 1983, possui três lâmpadas na numeração dos números de sintonias de rádio, duas lâmpadas nos VUs e uma lâmpada no VU de força de sintonia. Lifter, que é o sobe e desce do braço. Vamos supor que reproduziu todo o lado B, lado A do primeiro LP, caiu o segundo LP. E a reprodução automática do segundo LP. A municiada de uma cápsula Lesson ALM e uma agulha AG da Lesson. Boa qualidade. Cápsula magnética. Que não há mais pilhagem de LPs, vai desligar automático. Está desligado. Esse sistema do HMK339BS da Sony também tem
o esquema, que eu acho muito interessante, do liga e desliga o sistema como um todo somente através do toca-discos. Pode reparar, chave power, on, off. Vou deixar em off, desligado. Toca-discos clássico, ok? Suspensão no toca-discos clássico, ele ainda está rodando porque tem rolamentos aqui embaixo, mas ele está desligado. Olha lá. Como todo e bom toca-discos, e aqui estamos falando de um Garrard, made in England, tem rolamentos, ele é roletado, prato roletado. Então você vem aqui com o sistema desligado, ligou o toca-discos, ligou o sistema como um todo. Por que isso? Olha lá que bacana. Ao término da reprodução da última faixa, você está em outro aposento, ou dormiu, pegou no sono, o sistema será desligado como um todo. Ok? Sistema de municionamento de discos individual. Aqui tem uma lingueta. Nesse pino caneta longo, você vem aqui, aperta essa lingueta para dentro, veste LP, continua apertando e solta. Ok? Aí você vem aqui no manual e você coloca a agulha onde se quer ouvir. Importante, quando essa haste estiver paralela ao descanso do braço, haverá a função repeat. Olha lá. Quando esta haste cromada estiver paralela ao descanso do braço, o toca-discos não será desligado. Ah, perdão. Esse guard, ele já não tem o sistema repeat. Ele é um pouco mais simples. Existem guards que têm a função repeat e tem outros que não. Esse não tem. Assim como tem uns que tem a função cut and reject, né? Esse também não tem. É um dos mais simples que foi acoplado aqui. Então, se você quiser ouvir um disco somente de forma automática, você vem aqui, haste, centraliza, centralizou, chave seletora até o alto e solta. De forma individual e automática. E eu sempre digo, nunca abuse das funções altas. Ok? Quanto menos você usar as funções automáticas, menos desregulará. Ok? Aqui nós temos o white skater. Quanto mais você gradua essa chavinha, mais está chamando o braço para fora. Ok? E aqui 33 com 12, 12 polegadas, que é esse bolachão. Toca discos, reconhece que a agulha tem que descer aqui. 33 com 7. Toca discos, reconhece que a agulha tem que descer mais aqui. Como se aqui tivesse um compact disc, aquele pequenininho. 45 com 7 e 78 RPM. Okay? São 3 rotações. 33, 45, 78. Vamos testar aqui algumas rotações. 45. Vou precisar usar as duas mãos. RPM. Ok, vamos para 78. Vamos voltar para 33. Ok? I know somewhere spring must fill the air with sweetness. Ok, eu vou dar a minha câmera da solta. Uma basezinha para você colocar fitas cassetes, né? Ali as caixinhas de fita cassete. Tampa acrílica OK. Embleminha da Sony em alumínio. Muito interessante que esse HMK339BS
Ele está com as caixas acústicas originais. Isso é muito raro. Muito raro mesmo. Triplex Sony HMK-339BS. 100% funcionando e com as caixas acústicas originais de fábrica. Sou Regis Davi Terce Retros, Curitiba, Paraná, Brasil.